Chegou. Lacrado. Adesivo de flores tamanho G. Abre aí. Não, só faz um corte aqui, ó. Que ele sai o tubo. Meu Deus do céu. É só para estourar o durex. Vai, Jane, fura logo esse durex aí. Meu Deus. Isso. Abre tudo para ver se tá certo. Cuidado para não rasgar o... É isso aí, tá certinho. O tamanho transparente.